Seja bem-vindo a mais um vídeo do canal Rafael Minecraft. Mas antes de começar, eu tenho um desafio pra vocês. Eu duvido você comentar a palavra secreta desse vídeo aqui em menos de 5 segundos. E a palavra secreta é... jaca. Você tem 5 segundos a partir de agora pra comentar. 5, 4, 3, 2, 1... Acabou o tempo. Quem conseguiu, eu vou deixar um coração. O meu sensor aranha acabou de detectar que aqui por perto está tendo um assalto. Isso mesmo, tem vários bandidos em algum local aqui por perto, mas eu não sei onde é. O meu sensor aranha não está mostrando, ele só está falando que é pra lá. Ai, será que é nesse prédio? Onde é que será? Quer saber? Eu vou subir lá em cima e vou ver se eu consigo enxergar alguma coisa daqui de cima. Ai, caraca, caraca. Tá, vamos ali pra aquele prédio. Vamos ver se a gente consegue visualizar alguma coisa daqui de cima. O que será que tá acontecendo? Onde será que tem bandidos aí? Caramba, pessoal! Olha, vocês estão vendo? Parece que é ali naquele prédio. Ali na frente tem vários bandidos. Ai, caramba! E olha, tem carros de polícia lá embaixo. Ai, caramba! É aqui! Aqui que tá tendo o assalto. Ai, caramba! É melhor ir lá e tentar ajudar eles, porque eu sou o Homem-Aranha. Porém, primeiro eu preciso colocar aqui a minha máscara. Pronto, assim ninguém vai saber que eu sou o Homem-Aranha, gente. Tá, vamos lá. Precisamos ajudar os policiais a resgatar o pessoal que mora aqui. Oi, policial, tudo bem? E sim, eu sou o Homem-Aranha. Eu vim o mais rápido que eu pude. O meu sensor aranha ativou e falou que por aqui vocês estão precisando da minha ajuda. Eu tô vendo, tem vários carros de policiais aqui. E onde estão os outros policiais? Ah, já estão lá dentro? Ai, caramba. E o que tá acontecendo? O que que esses bandidos estão fazendo aí? O quê? O doutor Octopus? Ele tá aí dentro e ele tá tentando matar todo mundo. Ai, caramba, não acredito. Tá, tá. Então, você sabe em qual andar ele tá? Olha, porque parece que tem 1, 2, 3, 4 andares nesse prédio. Ele é muito grande. Você sabe onde ele tá? Ah, você não sabe? Ai, tá bom, tá tudo bem, policial. Eu vou lá e vou tentar resgatá-los. Tá, tá bom, tá bom. Tá, eu vou lá, policial. Ai, caramba, pessoal, tá. Vamos entrar aqui. Temos que ter muito cuidado. Onde é que será que o Dr. Octopus está? Ai, caraca, caraca, olha. Tô aqui no primeiro andar, pessoal. Vamos ver aí. Nossa, já tem um bandido ali. Ai, caraca, caraca. Eu acho que eu vou tentar jogar a minha teia de granada e tentar fazer ele falar. Ei, fica parado aí, bandido. Ei, eu quero saber onde é que o Dr. Octopus está. Você precisa me dizer agora, bandido. Isso mesmo, você precisa me falar onde o Dr. Octopus está. Eu preciso detê-lo. Ai, qual é o plano de vocês? Me diz logo. O quê? Você não quer falar? Ai, não acredito, você tem que falar, bandido. Me conta agora, qual que é o plano do Dr. Octopus? Não, ele soltou. Ai, quer saber? Ai, você é um imprestável. Sai, sai daqui, bandido. Ai, toma. Ai, caramba, eu tive que derrotá-lo, pessoal. Nossa, pelo que eu vi, tem vários bandidos aqui. E parece que o Dr. Octopus não está por aqui, né? Ai, tem essa porta aqui por trás. Eles estão lá em cima, gente. É melhor ir rápido, porque as pessoas reféns devem estar em perigo. Ai, caramba, vamos lá. Ai, tá, não tem ninguém. Nossa, tem outro ali. Ai, caramba. Ei, você vai me contar onde o Dr. Octopus está? Me conta agora. Ai, me conta. Ai, nossa, era mais um capanga dele, pessoal. Ele também não quis me falar. Ai, quer saber? Eu acho que nenhum vai me dizer. É melhor eu procurar dentro dos quartos. Ai, tá bom, deixa eu ver aqui. Deixa eu ver aqui, parece que é o banheiro. Não, não tem nada de Dr. Octopus aqui. Ai, caraca, onde será? Não, tem mais o quê? Sai daqui, seu capanga. Não, esse é um doutor, o quê? Você é capanga do Octopus? Ai, eu nunca vou pegar ele. Lógico que vou, ai, nossa, vocês viram? Ele falou que eu nunca vou capturar. Ai, o Dr. Octopus era um capanga, pessoal. Ai, quer saber, eu tenho que procurá-lo rápido. Ai, caraca, caraca, já está muito de noite, gente, já está muito tarde. Tá, eu acho que ele deve estar lá em cima, gente. Não é possível, onde é que será que ele tá aí? Não, mais um aqui, sai, quer saber? Você vai me falar, você fica parado aí. Ai, caramba, eu joguei a teia nele, gente. Ô, capanga, você tem que me falar onde o Dr. Octopus está. Eu preciso eliminá-lo de uma vez por todas. Você não vai me dizer? Você tem que me dizer, senão eu vou te eliminar. Ai, caramba, ele também não disse, pessoal. Nenhum desses capangas quer me dizer. E eu não tô encontrando. Estou indo em cada quarto, cada banheiro, cada sala aqui desse hotel e não estou encontrando. Ai, caramba, esse aqui eu acho que é o último. Tem mais um ali. Ei, você vai me dizer. O quê? Pra mim lá em cima? Que eu vou ter uma surpresinha? Ai, não acredito, ele deve estar lá em cima. Ai, eu vou te eliminar. Ai, sai daqui. Não, não acredito, gente, ele deve estar lá em cima. Ou será que
isso é uma pegadinha. Ele pode estar em algum desses quartos. Tá, deixa eu ver. Aqui! Não. Ele não tá aqui, gente. Ele deve estar... aqui, vai, teia! Ai, não, ele também não tá aqui. Ai, caramba, será que ele tá realmente lá em cima, gente? Ele tá lá em cima mesmo. Caraca, ele deve estar lá em cima. O Dr. Octopus deve estar lá em cima, pessoal. Ele deve estar com vários capangas. Eu vi pela janela de um desses prédios. Acho que foi naquele prédio que eu subi e vi pela janela. Tá, então eu vou utilizar a minha teia de granada pra poder detê-los. Ai, lá vou eu. E... ai, subi aqui. Não, tem vários capangas aqui. Sai daqui, vocês. Ai, caramba, eu preciso subir aqui. Não, ai, sai daqui. Tem vários capangas aqui. Ai, joguei a teia. Nossa, vou tentar pará-los. E olha, o Octavius está ali, pessoal. O Dr. Octopus está ali. Ai, eu preciso fazer todos ficarem parados. Sai daqui, Octopus. Você também. Não, ai, tem muitos capangas. Ai, caramba, eu preciso me esconder, pessoal. Tem muitos capangas dele aqui. Sai, preciso derrotá-lo um por um. Vem você primeiro. Não, ai, caramba, tem muitos aqui. Tá, pera, deixa eu subir ali. O Octopus está aqui. Ai, caramba, isso. Deixei ele preso na teia. Sai, Octopus. Ai, caramba, vou derrotar esses aqui, pessoal. Tem muitos. Boa, derrotei mais um. Ai, um parece que caiu lá embaixo. O quê? Ele foi atrás do policial. Fica preso aí. Ai, caramba, toma. E toma você também. Ai, calma, sai daqui. E agora eu preciso prender aquele ali. Aquele capanga e o Octopus estão tramando um plano. Sai daqui. Quer saber? Eu preciso fazer o Octopus falar o que que ele queria aqui. Ai, cadê o capanga? Cadê o capanga? Ele tá ali. Toma. E toma. Não, Octopus, sai. Eu tenho que deixar você por último. Preciso eliminar o seu capanga. Toma. E toma. E boa. Octopus, agora eu preciso conversar com você. Você está preso na minha teia. Fica preso aí. Eu não quero que você se solte. Você tem que me falar o que você veio fazer aqui. Por que que você estava nesse prédio? Ah, tentando soltar as pessoas e trouxe esse tanto de vilões com você. Hã? Você não vai me falar? Quer saber? Então você vai ser eliminado. Toma, Octopus. Ai, toma. E toma. Ai, caramba, ele é muito forte, pessoal. Não. Sai daqui, Octopus. Ai, caramba, ele é muito forte. Boa, consegui eliminá-lo, gente. Ai, caramba, finalmente consegui eliminá-lo. Agora eu preciso descer lá e avisar os policiais. Mas tinha um capanga aqui. Onde será que ele foi parar, pessoal? Tinha um capanga dele aqui. Ai, caramba, ele deve ter ido lá embaixo. Ai, caraca, ele deve ter ido tentar assaltar as pessoas. Ai, caramba, eu preciso lá ir agora. Onde será que tá esse último capanga? Ai, caramba, desce rápido. Será que os policiais viram ele? Ai, caramba, desce. Ô, policiais. Cadê? Ai, policial. Eu vi que tinha um capanga. Ele desceu aqui? Desceu, sim. Os policiais correram atrás dele. Ah, ainda bem. Ele foi pra lá? Ah, provavelmente eles vão conseguir pegar. Policial, eu já consegui eliminar todos os capangas que tinham lá em cima. E também eliminei finalmente o Dr. Octopus. Sim, isso mesmo. Ai, ajuda? Tá, de nada. Ai, caramba, obrigado, tá bom? Obrigado, de nada. Caramba, ela me deu vários elogios ali. Ai, caramba, pessoal, agora eu tenho que ir pra casa. Tá muito tarde, olha como tá de noite. Ai, caramba, viu? Tá muito tarde, gente. É até um pouco perigoso. Mas eu tenho que ir pra casa e... caramba, pera, olha. Essa aqui é a casa da Menina Aranha. Eu acho que se eu pedir pra ela, ela deixa eu passar a noite aqui. Ai, caramba, com certeza. Quer saber? Eu vou tocar a campainha dela. Menina Aranha, você tá aqui? Menina Aranha, oi, Menina Aranha, o que? Oi, meu amor? Peraí, oi, tudo bem? Como foi o dia de trabalho? Ah, foi muito cansativo, tinha vários vilões e o Octopus estava tentando atacar ali. Se eu tô com sono? Tô sim. Se eu já quero ir pra cama? Tá bom, pode ser. Onde é que eu vou dormir? O quê? No nosso quarto? Pera, tá. Pessoal, eu acho que ela tá achando que eu sou o Homem-Aranha, porque eu tô com a máscara. Ai, caramba, é isso mesmo. Ela falou que eu vou dormir aqui junto com ela. Ai, caramba, será que ela vai vir? Ai, ela tá vindo. Oi, eu vou dormir aqui junto com você. Sim, já vamos dormir, tá bom? Sim, já vamos. O quê? Já é pra dormir agora? Tá, eu já vou dormir, já vou deitar. Eu tô cansado, sim, já vou deitar. Pera, rapidinho que eu vou no banheiro. Pessoal, ela tá achando que eu sou o Homem-Aranha de verdade, mas eu não sou o Homem-Aranha. Pessoal, olha, eu sou o Rafael Aranha, eu não sou o Homem-Aranha. Ela deve estar achando que eu sou o Homem-Aranha, porque ainda ele não chegou. Ele deve estar eliminando os vilões por aí. Ai, quer saber? Eu vou dormir aqui, pessoal, porque vai ficar muito tarde pra mim ir pra casa. Então, quer saber? Eu vou dormir aqui e vou fingir que sou o Homem-Aranha mesmo. Vamos dormir, Menina Aranha, vamos dormir, que já tá tarde. Ó, eu vou dormir aqui nesse cantinho, você aí dorme no seu cantinho. Isso, vamos logo dormir. Então, já deitei aqui. Ei, boa noite, Menina Aranha. Boa noite.
Ai, bom dia, Homem-Aranha! O que? O menino aranha? O que? Homem-Aranha? Pera, menino, pera, Homem-Aranha, pera! Ai, caramba, o que tá acontecendo? Calma, menino aranha, pera, eu posso explicar? Calma, o quê? Eu sou um impostor? Eu sou Homem-Aranha impostor? Não sou, não, calma, eu posso explicar? Pera, Homem-Aranha, vem, vamos conversar, calma, Homem-Aranha, calma, isso! Ai, caramba, ele voltou lá pro quarto, pera! Menino aranha, calma, podemos conversar, olha, eu vou explicar pra você o que tá acontecendo, ó! Eu sou o Rafael, Homem-Aranha, calma, tá doido? Pera! Menino aranha, eu sou o Rafael, não, eu não sou o impostor, calma, Homem-Aranha. Ai, caramba, ele tá achando que eu sou o impostor, pessoal. Ai, quer saber, eu vou pra lá. Homem-Aranha, pera, tá tudo bem, pera, menino aranha, olha, eu sou o Rafael, calma, eu vou tirar a máscara e vou mostrar pra vocês quem eu sou de verdade. Olha, deixa eu tirar aqui a minha máscara, olha, pronto, olha, eu sou amigo de vocês, sou o Rafael, olha, Homem-Aranha, tá vendo, tá tudo bem, calma, não precisa ficar estressado aqui, o quê? Eu tentei te enganar pra dormir com a menina aranha? Lógico que não, eu nunca falei, pera, Homem-Aranha, quer saber? Eu vou embora. Tchau, gente. Tchau. Depois a gente conversa. Homem-Aranha tá muito bravo. Socorro!